Nesta quinta-feira, o governador visitou as obras do Hospital Regional em Teoflotone. Foi a primeira visita de Romeu Zema à região do Vale do Mucuri após a reeleição. A nossa equipe acompanhou e a reportagem está aqui. Pode balançar. O governador Romeu Zema, do Partido Novo, visitou as obras do Hospital Regional em Teoflotone. Mais de 100 homens trabalham na recuperação da estrutura física da unidade. Zema ficou impressionado com a depredação da obra. A obra ela é problemática porque ela ficou paralisada durante quase 8 anos. O engenheiro responsável aqui me mostrou algumas surpresas desagradáveis. Muitas vezes você supõe que determinado equipamento está dentro da parede e na hora que você vai checar, esse equipamento, principalmente fiação de cobre, foi totalmente removido. Então é uma obra que você vai ter de ir analisando parede a parede, caso a caso. Estamos tentando recuperar, reaproveitar o máximo daquilo que é possível, mas sempre analisando. Se for para prejudicar a segurança ou o funcionamento, o equipamento, a construção será substituída. Essa é a quarta vez que o governador Romeu Zema, do Partido Novo, visita o Hospital Regional. E a primeira desde que as obras foram retomadas. A ordem de serviço para iniciar as obras do Hospital Regional foi assinada em 2014, com término previsto para dezembro de 2015. Mas em 2015, as obras foram interrompidas por falta de recursos. A verba para a retomada e conclusão do Hospital Regional veio da Vale do Rio Doce. Trata-se de indenização pelos danos causados com o acidente da mina do Feijão em Brumadinho há 3 anos. Quando estiver pronto, o regional terá 420 leitos. Vai atender uma população estimada em 1 milhão de habitantes. O governador diz que pacientes do Nordeste Mineiro não precisarão ser atendidos em outra região após a inauguração da obra em Teoflotone. Lembrando que vai ser o maior hospital SUS do interior do estado. Só a Santa Casa de Belo Horizonte tem uma quantidade de leitos maior do que esse aqui. E ele vai representar uma revolução no atendimento à saúde. Porque hoje todas as pessoas, ou boa parte delas, que precisam de um atendimento médico aqui no Vale do Mucuri e do Jequitinhonha, vão até Valadares, o Vale do Aço, ou até mesmo até Belo Horizonte, e vão passar a ter todo esse atendimento em Teoflotone. Então, para mim, é um ponto de honra estarmos aqui fazendo, dentro de 1 ano e meio, 2 anos, a entrega desse hospital totalmente montado, atendendo pelo SUS para a população de mais de 70 cidades da região. O Hospital Regional tem previsão de oferta de mais de 2 mil vagas de empregos. Zema diz que a formação de pessoas para atender a demanda está em andamento. Tanto é que nós já lançamos aqui em Teoflotone região Trilhas de Futuro, muito focado na área da saúde, formando técnicos em enfermagem, em radiologia e outras atividades afins com a saúde para que esse hospital tenha mão de obra. Isso vai significar emprego para um bom número de pessoas aqui e é uma grande demanda da região.